Oi, tudo bem? Eu sou o Thiago Leifert e tenho aqui ao meu lado o Caio Ribeiro. Tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Fala, Thiagão, a bola vai rolar. E hoje tem duelo catarinense aqui no FIFA. Vai rolar a bola para Figueira e Chape, Caio. Rivalidade grande, Thiago. Claro que mais pelo lado da Chapecoense, mas eu espero um jogo pegado hoje. E essa é a escalação do time anfitrião. Eles entram em campo num 4-3-3 com pontas fechados, Caio. Um 4-3-3 com esse desenho é quase um 4-3-2-1, Thiago. Atacante de ofício mesmo, só tem um. E essa é a escalação dos jogadores visitantes. A escolha do treinador foi um 4-4-2 losango. Meio-campistas estão bem espalhados pelo campo. E aí esse primeiro volante é quem faz essa bola chegar com qualidade aos outros meias de criação. O jogo será apitado por Wilson Guilherme Sanz. O jogo começa com a torcida já se agitando. Ganhou a dividida. Levantou a cabeça e passou muito bem. Já tem companheiro chegando para ajudar. Ele se livrou da bola, presentaço para o adversário. O time tem um lateral que é quase um escanteio. O time roda a bola no ataque, está em busca de espaço. Que cruzamento perigoso, a defesa salvou. Jogada sensacional. Tentativa do gol. Gol! Eles podem ter muito orgulho da estatística. 100% de aproveitamento. Uma finalização, um gol. O goleiro pulou para o lado esquerdo, mas a bola foi muito forte. Não deu para defender. Presentaço para o adversário. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Pode cruzar. Cruzamento feito. Aí a defesa agradece e sai jogando. Foi firme e ficou com a bola.
O jogador do Figueirense conduz o time para o ataque. É muito passe e nenhuma objetividade. Dividida e a bola está solta. O time toca a bola, procura uma brecha na defesa. Foi um bom cruzamento, mas a defesa fez uma leitura perfeita da jogada. Aí ele se livrou da bola, né? O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Linda bola enfiada, pode ser mortal. Saiu o cabeceio, bateu pro gol. Entrou! Gol! Gol do Figueira! Fique esperto que vem o replay do gol por aí. Mais um belo cruzamento dele lá pela direita, mais um gol. Ele é um especialista nesse tipo de bola, Thiagão. Consegue achar muito bem os seus companheiros. Uma finalização precisa que me lembrou muito você, Caio Ribeiro. Você é meu amigo, Thiagão. A gente tem que enaltecer o coletivo, a construção da jogada que foi muito bem feita desde o início. Perdeu a bola nessa dividida. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Olha a bola na área. O goleirão afasta de soco. Cobra o lateral rapidinho. Tá fim de jogo, não tem essa de enrolar não. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando o melhor momento para finalizar. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. Fim de primeiro tempo e por enquanto o placar mostra 2 a 0. Fez um bom jogo até agora esse daí, né, Caio? Tá bem no jogo, Thiagão. Tá se lamentando ainda por aquela bola na trave. Mas acho que vai manter o nível nesse segundo tempo. Autoriza o professor e a bola está rolando no segundo tempo. O time toca a bola, não se precipita. Vai partir na... Que belo chute! Gol, gol, gol! A bola foi tão fraquinha que eu achei que não ia entrar. Grande partida, é o segundo gol dele hoje. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Parece que só tem um time jogando hoje, hein? Abriu na lateral. Perdeu a bola nessa dividida. A bola tocou nele antes de sair. Lateral. Tá aí a Chape chegando no ataque. A bola saiu, é lateral pro Figueira. Aqui no FIFA tem que prestar atenção no lateral. O adversário recuperou a bola.
Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Vem substituição no time visitante, daqui a pouquinho. Não quis correr risco e recuou para o goleiro. Chegamos aos 15 minutos, temos mais meia hora de jogo. Vai pintar ataque perigoso. Que falta perigosa! O goleiro dá mó bronca na defesa. Ele vai embora agora, mas deixou a marca dele. Vamos rever o gol. Cobrança feita, a bola saiu, mas foi muito perigosa, Caio. Foi uma cobrança de falta sensacional, Thiago. Merecia o gol. Precisa treinar mais falta, mandou por cima e perdeu uma boa chance. E o time visitante vai mexer já já, assim que a bola parar. Tá sem marcação e ele vai avançando. Ele não tá sozinho não. O time roda a bola no ataque, tá em busca de espaço. Bola passada pro lado. Nessa dividida, a bola sobrou. A bola bateu no jogador e saiu. Lateral. Tem sangue novo no time. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil de achar espaço para finalizar. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Chega na dividida. A marcação interrompe a jogada. Lateral. Eles querem jogo rápido, lateral cobrado. Tem que acelerar o jogo mesmo, Thiago. Tira a bola de lá do jeito que deu, para onde o nariz estava apontando. Tá prendendo demais a bola. Vai pro gol! Carimbou a trave! Como gira bem a bola esse time, Caio. Passe certo atrás de passe certo. E não é por acaso, Thiagão. Os jogadores se conhecem e ninguém força um passe mais arriscado do que a situação pede. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Nessa dividida, a bola sobrou.
Cruzamento feito. Cruzou sem levantar a cabeça. Deu nisso aí. Fim de jogo. Hoje a vitória é do Figueira. Que jogo, Caio. Um clássico que teve até grito de olé no finalzinho. Atropelaram. O time passou por cima do adversário, Thiago. É difícil de ver um clássico tão desigual assim.